Olha só, essa semana, 4 casas de bingo foram fechadas na capital potiguar. De acordo com as investigações da Delegacia Especializada em Costumes, a estimativa é que ainda existem centenas de casas explorando o vício dos jogadores. Luar. Muita gente já sonhou em tirar a sorte grande apostando em máquinas caça-níqueis ou no jogo do bicho. Alguma vez a senhora já jogou no bicho? Já. Já ganhou alguma coisa? Já. E o que é que leva a senhora a jogar no bicho? Ah, sei lá, expectativa, ansiedade, vontade de ganhar. Nunca avisei, mas até agora nada. É, a gente vai aventurar, né? Só joga quem tem, só perde quem tem. Arriscar, né? Mas que não é bom, não. O jogo do perde-ganha parece inocente, mas na verdade é uma contravenção penal, que atrai muitos jogadores em busca de dinheiro e diversão. É, muitos são viciados, tem muita pessoa de terceira idade, aposentados, mais aposentadas e mulheres que enquanto os maridos estão trabalhando, elas estão gastando dinheiro deles nessas casas de jogos. E existe também aquele perfil de mulher nova que vai com a mãe e fica viciada e começa a jogar. E é justamente o vício no jogo que alimenta a máfia das casas de bingo e jogos de azar. Só essa semana, as polícias militar e civil fecharam 4 casas aqui na capital. A estimativa é que ainda existam centenas em funcionamento. Tanto o contraventor, que é o dono do estabelecimento, que nunca aparece, ele vai responder pela contravenção do artigo 50, como também as funcionárias que estão lá e os próprios jogadores. Jogadores, pode ter a idade que for, pode ser deficiente físico, mas que estiver jogando vai ser indiciado do mesmo jeito dos contraventores, que eles estão alimentando um crime. E qual é a pena? A pena é muito pouca, por isso que eles se aproveitam. Pena de 6 meses, de 1 ano, para eles não são nada. E normalmente existe uma suspensão da pena onde é feito um acordo, em de dizer. E esse acordo é pagar uma cesta básica. Praticamente não é nada para essas pessoas que têm dinheiro. A Delegacia Especializada em Costumes vem intensificando o trabalho investigativo. Nas operações executadas ao longo dessa semana, quase 130 máquinas caça-níqueis e aproximadamente 10 mil reais foram apreendidos. A denúncia é a principal forma de chegar aos contraventores. Qualquer do povo pode denunciar a casa e todo policial militar e policial civil tem a obrigação de fechar essas casas de bingo, até mesmo o delegado da área. A pena, tanto para quem joga quanto para quem proporciona os jogos de azar, é de 6 meses a 1 ano. Tendo que pagar um salário mínimo, hoje em dia, qualquer pessoa pobre acompanhou, dá um jeito e paga. Mas a pena do constrangimento de ser levado para a delegacia, ser filmado, fotografado e principalmente iniciado. Centro de detenção provisória da cidade de Panamá, quando funcionava a primeira DP. E hoje abriga 146 presos em 6 celas. Está superlotado, é verdade. Mas há 890 dias não há fuga. Mas como não haver fuga no sistema ultrapassado, sem investimento, falta de estrutura, é que por aqui há regras. O diretor e suas equipes de trabalho... Na Vila de Ponta Negra, um jovem de 20 anos está desaparecido há 4 dias. A mãe não fala sobre o sumiço do filho, que é usuário de drogas, pode ter ligação com dívidas com o tráfico. No ar. Paulo Henrique do Nascimento Bezerra, de 20 anos, saiu de casa na Vila de Ponta Negra na última terça-feira, dia 22, para receber um dinheiro da rescisão de contrato do antigo emprego. E até agora, ele não voltou. A mãe do rapaz conta que Paulo Henrique era usuário de drogas e que, apesar de não saber se o filho estava sendo ameaçado, Paulo devia dinheiro a várias pessoas. Muita gente sabia que ele ia receber esse dinheiro porque ele chegava pedindo dinheiro emprestado e dizia que ia receber as contas tal dia e o total, o tanto que ele ia receber. Há 4 dias, sem saber o paradeiro do filho, a mãe, emocionada, faz um apelo por notícias. Se estiver vivo, que alguém ligue. Se também estiver morto. Se ele estiver morto, alguém ligue pra mim, alguém venha me avisar, porque nessa vida só que a gente espera é isso, ou cadeia ou cemitério. Olha, a família pede que qualquer informação sobre Paulo Henrique seja repassada para os telefones que estão na sua tela. 9100-6141, 8808-6080. A história está parecida com a de Nadson, né? A de Nadson que foi arrancada de dentro de casa. E segundo Paulo Henrique e sua mãe, o Paulo devia dinheiro para muita gente e é usuário de drogas. Se há buracos nas paredes,
ou coisas desse tipo. A porta foi aberta, primeiro acesso à carceragem, acho que essa parte aqui de baixo, os agentes penitenciários, armas não letais a princípio, tudo é revistado. O pessoal entra com uma certa atenção, vamos acompanhar. Os presos são retirados 2 a 2. Eles estão padronizados. Camisa branca, calção azul, cabelo baixo. Olha só lá. Segura aí, tá? Os próximos dois. Só quero dois. Vai sentando lá no cantinho lá. Tá tem padrão. É. Vai, os próximos dois. Mais dois. Eles são padronizados, é camisa branca. Oi. Agora é a entrada na cela, que eles vão fazer o que eles chamam de limpa, observar alguma coisa. Nós vamos acompanhar o sinal. Ok. Esse é um processo de rotina, né? Tem que acontecer, né? Então, vamos entrar, então. Vamos acompanhar aqui. Sim, diretor, vamos entrar aqui a cela, depois que o prefeito... O levantamento é muito pequeno aqui. Aqui dentro tem 18 presos. Deixa eu passar aqui por baixo das redes. Passar pra cá. Você às vezes se perde aqui. O banheiro também foi observado, tá tudo ok. Olha só. Onde nós estamos. Tudo observado. Ali é uma pequena área de ventilação ali em cima. Tem alguns ventiladores. 6 ventiladores. Agora são 18 pessoas aqui dentro, 18 homens presos aqui dentro, uma cela muito pequena, né? A LEP, que é a Lei de Execuções Penais, determina que um preso tem que ter pelo menos 6 metros quadrados, para que ele possa ficar na área. Aqui tinha 18, 20 presos para 9 metros quadrados, um espaço muito pequeno. E como é essa entrada estrutural aqui, significa que só observa o teto, algumas coisas que podem, enfim, pode facilitar alguma fuga. Exatamente. É, diariamente nós fazemos esta revista aqui no CDP de Parnamirim. Então, por isso que esse número que você vai mostrar de 890 dias, né, se deve a esse trabalho que a gente faz diariamente aqui no CDP de Parnamirim. Toda a equipe que entra no plantão, ela tem o dever de fazer essa revista estrutural. Daí as fugas têm sido evitadas já há praticamente 3 anos. Com certeza. E se Deus quiser, vamos aí completar os 1000 dias aí, né, para que o sistema penitenciário não fique nessa mesmice, né, de fugas. Então a gente faz aqui diferente. A gente faz aqui diferente, né? Todo dia nós somos comprometidos com esse padrão, né, de revista aqui no CDP de Parnamirim. Por aqui é bem diferente. Na cela tem lixa de faxina, os pesos se revezam na limpeza. Tem relógio para conferir o tempo, a hora, tudo é importante. Nem de longe. A gente imagina que aqui tem até carceragem. Mas é bom deixar claro, é só por aqui, infelizmente. O sistema aqui é bruto, como diria Paulinho Pauleira. Por que que não faz aí de exemplo? Hein? Pensei que Marcelo Pepe tá pagando o povo aí tudo para fazer isso. Por que que não faz nos outros CDPs aqui de Natal e região? Hein? Tá faltando o quê? É só força de vontade, não. Hein? A difícil rotina das presas que cumprem pena na ala feminina do Complexo Penal João Chaves. Agora você vai ver novas histórias das mulheres que foram abandonadas por companheiros e familiares. No ar. Johanna deixou para trás a filha de apenas 15 dias de vida. Sem notícias da criança, a saudade machuca o peito dessa mãe. É uma dor muito grande para mim, sabe? Tudo entrando na mão de Deus e que minha família, né, veja esse apelo, que vá até o fórum, no juiz, e procure alguma solução para mim poder criar minha filha lá fora. Valdenise Pereira deu à luz na cadeia. Com um filho de 1 mês nos braços, ela, que é de Bahia Formosa, teme ter que deixar a criança ir para um abrigo por falta de familiares para ficar com o bebê. Estou com saudade dos meus filhos, saudade da minha mãe.
Você tem quantos filhos além dele? Tem mais dois. E não vê desde que tá aqui? É. E você só confia na sua mãe para deixar o seu bebê? É. Faz 2 meses que eu não vejo ela. Vanessa também tem família no interior do estado, em João Câmara. Ela faz um apelo à mãe, que não vê há 5 meses. Me abandonaram. E eu peço a minha mãe, se estiver me escutando, que tenha pena de mim, faça alguma coisa por mim, para me tirar daqui, porque eu estou muito arrependida do que eu fiz. Você tem filhos? Tenho, que estou morrendo de saudade da minha filha, do meu filho. Principalmente da minha mãe, que eu peço a ela que me perdoe por tudo que eu fiz, porque estou muito arrependida. Já Marilene perdeu as esperanças. As cartas enviadas aos filhos foram respondidas com promessas não cumpridas. Agora, ela já nem sabe o que esperar. Eu esperava na hora da visita, e quando chegava, nada de mim. Aí mandava recado de que não estava podendo vir, estava com condições. É difícil, rapaz. Aquilo que eu falei ontem. O camarada, quando ele é preso, aí vai a namorada, vai a amante, vai a mulher, todo mundo visitar toda semana. Mas quando a mulher vai presa, ninguém vai. Veja daqui a pouco. Exclusivo. Mulher presa por envolvimento com assassinato de mãe e filha em Nova Parnamirim deve ser solta ainda hoje. Eu ouvi. E ainda hoje, jovem envolvido com drogas desaparece na vida de Ponta Negra. Eu vou para um rápido intervalo, vou aqui no meu Twitter falar com a Fadinha e volto já já. O bicho vai pegar. Olha, exclusivo. Danúzia, uma das mulheres presas após o assassinato de mãe e filha no início do mês em Nova Parnamirim, deve ser solta ainda hoje. Acusada de receptação, ela conversou com a Moacir equipe. Boa. Danúzia de Freitas Valcácio está presa há 1 semana. Ela é acusada de receptação. Foi ela quem sacou o dinheiro da conta de Olga Lima, de 61 anos, que foi barbaramente assassinada pelo jardineiro João Batista, que também terminou matando a filha de Olga, a Tatiana. O duplo homicídio aconteceu em Nova Parnamirim no último dia 6. Há 2 dias, o patrulho da cidade exibe entrevistas exclusivas com as acusadas do crime. E hoje, mais uma vez, com exclusividade, trata de uma novidade no caso. Danúzia pode sair da cadeia. Danúzia de Freitas Valcácio tomou informação pelo próprio advogado que hoje mesmo pode deixar aqui o presídio feminino na Zona Norte. Carlos Brau e Alamino esteve aqui no presídio por volta das 9 horas da manhã, conversou com a cliente dele e daqui saiu para o fórum. O objetivo é trazer o alvará de soltura e Danúzia ganhar hoje ainda a liberdade. Danúzia conversou com nossa equipe. A única exigência é que seu rosto não fosse revelado. E quando falou da sua provável liberdade, ela se emocionou. Você recebeu a visita do seu advogado hoje pela manhã? Recebi. Ele disse o que para você? Disse que estava esperando só o pessoal de justiça trazer para assinar aqui para mim ir para casa. Respondeu o processo em liberdade? É. O que você pretende fazer assim que sair daqui? Você continua respondendo o processo, só que em liberdade. Como é que vai ser a tua vida? Eu vou ficar na casa da minha mãe. A primeira pessoa que eu quero ver é minha filha. Tá com saudade? Muito. Foi difícil esse momento na cadeia? Com certeza. O que eu passei na cadeia, eu nunca quero passar na minha vida. Porque nem minha mãe. O que as pessoas fizeram comigo, nem nunca minha mãe fez. Então nunca mais eu quero voltar pra cá. Nunca me envolvi com nada errado. Sempre trabalhei. Você acha que o povo vai te receber lá fora como? Sabendo que você indiretamente teria esse envolvimento. Eu queria que o povo, a população, né, não me culpasse das coisas que aconteceu, porque eu não tenho culpa, eu não tava, certo? Então a gente tem que pagar pelo aquilo que a gente fez, não é isso? Então eu fiz sim, guardei o roubo, tirei o dinheiro que eu fiz errado, mas vou pagar, né? Deus tá vendo, eu pedi muito a Deus, pedi muita força a Ele. Que ele me tirasse daqui, porque eu não sou culpada de nada disso, né? Desse assassinato, desse negócio. Danúzia voltou a afirmar que errou porque sacou o dinheiro, mas não teve participação direta no crime. Pretende pagar pelo que fez. Agora em liberdade por causa do alvará de soltura.
Eu perguntei se tinha algum recado para a menor de 10 anos que perdeu a avó e a mãe depois da ação cruel do jardineiro João Batista e da mulher dele, Marlene. O casal era vizinho de Danúzia. Que ela tenha força, que tudo vai dar certo na vida dela. E quem fez isso com ela vai pagar, né? Porque eu sou mãe e jamais aceitar isso com minha filha também. Não é aceitar, né? Não é querer aceitar mesmo, né, o que ela sofreu. Eu pensei logo na minha filha, né? Minha filha é uma pessoa de 10 anos. Não tem força pra nada. Uma de 2, muito menos, né? Fico pensando na criança, né? Que a menina, a bichinha, ficou sem pai, sem mãe e sem avó, né? Porque a gente sem mãe não é ninguém. É a estrutura da família, é a mãe da gente. Né? Mas ela vai ter força, ela vai superar isso. Arrependida? Você tá arrependida? Eu tô porque eu fiz fazer um favor e me dei de mal. E a partir de agora, lá fora, depois desse portão, é uma nova vida para você? Com certeza. Olha, a gente ainda tem mais coisas para trazer em relação a este crime brutal em Nova Parnamirim. A cada dia que se passa, a gente descobre mais alguma coisa que a gente vai trazer para cá. A gente não vai cessar tão cedo enquanto não descobrir o que aconteceu de fato, porque para mim, na minha concepção, a minha humilde opinião, a história ainda está mal contada. Tá? Está mal contada. Um homem executado com 10 tiros de pistola na Zona Norte. O motivo do crime ainda é um mistério. No ar. O crime, uma execução, aconteceu no Parque Floresta, na Zona Norte aqui de Natal. A vítima, o OSG José Eudes da Silva, de 54 anos. José Eudes passava logo no início da manhã aqui na Avenida Integração, como sempre fazia todos os dias. Só que na manhã dessa sexta-feira foi surpreendido por dois homens que efetuaram vários disparos. 10 tiros atingiram José Eudes. A bicicleta, algumas cartas ficaram um pouco mais para trás. O corpo, aqui à frente. Quando ainda... a marca de sangue. Ele chegou até a ser socorrido pelo SAMU. O pessoal veio aqui, mas não tinha mais jeito. O assassinato é mistério para a polícia, já que a vítima, que trabalhava na agência bancária em Natal, não tinha antecedentes. As investigações apontam inicialmente para uma vingança. Alguns metros dali, nós encontramos uma das irmãs de José Eudes. Dona Maria José foi ao local do crime, viu o irmão no chão, atingido por 10 tiros. Foi um momento difícil. Eu ainda estava dormindo, quando eu acordei, ela avisando. Aí eu só fui vestir a roupa e fui lá. Quando cheguei lá, estava lá, no chão. Foi a despedida. Foi. Ela lembrou o tempo de infância, no interior do estado, e se emocionou. Era o irmão que eu mais gostava. De todos, eu gosto de todos, mas era o irmão que a gente vivia a infância da gente junto. Mais apegada, né? Era. Tá aí mamãe... Fazendo a dança, mas tava falando, esses dois deram trabalho assim, porque a gente era muito brincalhão, sabe? A gente andava dentro do mato, por todo canto lá em Santana do Mato, que a gente é de lá, morava no sítio, aí a gente andava só nós dois, debandava dentro do mato, matando passarinho, procurando essas coisas assim. Era um irmão, era muito apegado nós dois, sabe? Quando eu fui pra Brasília, eu só pensava em duas pessoas, minha mãe e meu irmão. E no Planalto, na Zona Oeste, uma pessoa foi alvo de disparo de espingarda calibre 12 no rosto. Quem tem mais informações é o repórter Rogério Fernandes. Alô, Rogério, homem de Itaipu, boa tarde. Boa tarde, Ciro. O homicídio foi confirmado pela delegacia de plantão da Zona Sul e aconteceu na madrugada de hoje, sexta-feira, na rua São Braulio, no bairro Planalto, na Zona Oeste aqui de Natal. A vítima foi identificada como João Cirilo Ramalho Neto, de 45 anos. O homem foi morto com um tiro de espingarda. Ainda segundo o que foi apurado pela polícia no local com os familiares, o João Cirilo tinha problemas com drogas. O crime, a partir de agora, passa a ser investigado por policiais civis do 14º Distrito do bairro de Felipe Camarão, que fazem a polícia judiciária. Rogério Fernandes, para o Patrulha da Cidade. Obrigado, Rogério. Vou tomar uma venda. Daqui a pouco, Polícia Rodoviária Estadual recolhe 91 veículos durante barreiras de rotina. Passar aqui os aniversariantes de hoje, tá bom? O Socorro lá nas Quintas de Zezé Babão. É, Anchieta e sua esposa Heloísa, seus amigos Wellington, Deise, Rosiane, Tatá.
Primeiro aninho de Maria Laura, filha de Wellington e Deise, parabéns. Deixe, Josinho dos Teclados toca hoje na Terra do Camarão em Ponta Negra. Ah, lá em Macau tem a Festa das Flores com sábado Banda Sé e Forró Pegado, domingo Grafite e Forró Rodado. Amanhã tem Caio, garotinho de Forró do Alecrim, distribuindo CD. E um detalhe, deixa eu falar aqui do aniversário da mãe do papai. Deixa eu agradecer. Amanhã é mais novo que o 10 anos, Daniel Cabral. Cabral está aniversariando amanhã. E eu queria aqui agradecer um ano e um mês que eu estou aqui. Esse cara tem me ajudado muito, por isso que eu chamo de papai. Quem me ajuda, eu chamo papai. São três caras em todo o estado, né? E eu queria agradecer a Daniel Cabral por todo esse carinho que tem feito por mim aqui, não só na Teia Ponta Negra, mas como também na minha vida pessoal, tá? 34 anos, papai, que Deus te abençoe, sucesso sempre. Brigadão, um beijo no coração, eu te amo, viu? Confira agora os fatos que foram notícia no resumo da semana do Partilha da Cidade. No ar. Segunda-feira, ex-presidiário é assassinado a tiros em Felipe Camarão. Homem que deixou de torcer pelo América para torcer pelo ABC é executado após acidente. Jovens de 17 e 20 anos são assassinados em Mossoró. Homem é morto a pauladas em Caraúbas. Exclusivo, patrulha mostra flagrante de descolamento de fuselagem de avião em decolagem no aeroporto Augusto Severo. Exclusivo, homem denuncia policiais e diz que está marcado para morrer. Exclusivo, mulher que daria o bebê é esfaqueada por companheiro. Terça-feira, homem denuncia travestis por assalto e agressão. E travestis dizem que fizeram programa e não receberam dinheiro. Polícia prende Baigon, acusado de tráfico de drogas. Polícia fecha casa de jogos na Cidade da Esperança e em nova descoberta. Motociclista morre após colisão na BR-110. Quarta-feira, mulher é arrastada por cerca de 10 metros e morre em acidente na BR-304. Homem conhecido como Frajola é executado na Zona Norte de Natal. Acusados de furto no Tribunal de Justiça são presos por policiais da ROCAM. Polícia fecha bingo em Capim Macio. Exclusivo, mulher de jardineiro que confessou matar mãe e filha em Nova Parnamirim fala sobre traição e magia negra com a equipe do Patrulha. Núcleo de Custódia da Cidade da Esperança volta a apresentar superlotação e abandono. Jovem é raptado por homens encapuzados no Planalto. Quinta-feira, artista é detida após tirar a roupa em protesto no centro de Natal. Bombeiros controlam incêndio próximo à loja de fogos de artifício no Alecrim. Presas que dividiam celas com homens em Guamaré são transferidas para Parnamirim. Exclusivo, mulher detida por duplo homicídio em Parnamirim, afirma que apenas sacou dinheiro com o cartão das vítimas. Polícia prende foragido acusado de roubo em Mãe Luísa.